mais difícil por causa da chuva. A chuva complicou um bocadinho o calendário das provas e foi muito difícil para a organização. Não comecei muito bem com os 300 metros. Fiz um tempo que estava um bocadinho longe daquilo que é habitual a fazer, ainda mais na minha pista. Mas depois consegui me redimir nos 10 km a pontos. Consegui chegar ao pódio e ficar no terceiro lugar. Ainda assim estava longe do meu objetivo, que era conseguir ganhar uma prova aqui em Lares para o meu público e tentar subir o mais possível na classificação geral. E no último dia conseguimos ter um dia bom, um dia de sol. Foi bom também para o espetáculo e ainda mais consegui ganhar em frente ao meu público, na minha cidade, em frente aos meus amigos, o que é sempre muito bom. E foi bom poder dar esta vitória à organização, porque não foi um torneio fácil para eles. Muitas provas foram canceladas, portanto foi um 2-1, fiquei muito contente de ganhar para os meus amigos, mas também para dedicar esta vitória à organização.